Para crianças, esta é a maior herança que você pode deixar para os seus filhos. É a sua maior contribuição para o desenvolvimento delas. É a melhor forma de prepará-las para a escola e para a vida. Os livros são um excelente instrumento para ajudar os pais a conversar com os filhos. Eles ajudam a desenvolver o vocabulário e a linguagem, que são essenciais para a escola e para a vida adulta. Ler em casa, desde cedo, prepara as crianças para aprender a ler e escrever quando elas forem para a escola. Este vídeo tem três partes. Na primeira parte, vamos observar como ler para crianças muito pequenas. Na segunda parte, vamos observar como ler para crianças a partir dos 2 anos de idade. E na terceira parte, nós vamos conversar sobre a importância de ler em casa e de como você pode ajudar seus filhos a desenvolver a linguagem, a criar o hábito de ler e, sobretudo, a gostar de ler. Tá vendo? Carneiro, olha o carneiro, ó. Viu como é que o carneiro é? Lolo era uma ovelha triste, muito triste, pois não tinha como brincar. Um dia o passarinho lhe falou: por que você não faz um pedido a uma estrela do céu? Que pedido será que eles fizeram? Vamos fazer um pedido nós dois? Vamos? Neste vídeo você vai poder observar como os pais podem ler para as crianças desde os primeiros anos de vida. Você vai observar como os adultos do vídeo interagem com as crianças, como eles conversam com as crianças, como eles usam a técnica do CPR. C, comentar; P, perguntar; R, responder. Comentar e esperar. Perguntar e esperar. Responder e esperar. Sempre esperar para ir junto com a criança. Você vai ver que não existe uma forma certa ou errada de ler para os seus filhos ou com os seus filhos. Vai observar o que e o quanto as crianças aprendem e vai ver como você pode ajudar seus filhos a se tornarem bons leitores. No dia seguinte, que surpresa, um amigo apareceu, se chamava Polly, era muito simpático. Cada um tem seu jeito diferente de contar a história e isso é tipo, você vai adaptando algumas coisas, vem da imaginação de cada um. Toque a buzina de novo, para não atropelar os macaquinhos, ó.